Quem é Verena hoje, gente? Queria deixar até bem claro para quem me segue no Instagram. Tem gente que acha que eu sou consultora, que eu vou fazer seu portfólio. Eu fui essa pessoa. Hoje, onde eu estou e o que eu quero ser. Hoje, o que eu quero. Eu tô me dedicando no Instagram, tô me dedicando para vocês no Instagram. Eu sempre digo, eu deixei o cliente rico, mas rico, agora eu quero deixar os ricos na América. Os brasileiros que não entendem como funciona o sistema financeiro dos Estados Unidos. E estando no Instagram, falando com a galera, explicando para ele como é que faz, como é que funciona uma savings account, o que é que você precisa, quais são as melhores formas de investimento, o melhor tipo de seguro para sua realidade. E quem é Verena hoje? Hoje eu não quero mais ficar sustentando certificações nem nada. Eu quero ser criadora de conteúdo. E os consultores com suas certificações, CF das quantas, CF 200, 300, 2 milhões, é que vai desenvolver o trabalhozinho, é o cara lá que ele é gestor, ou o cara que ele é analista. E eu vou estar na linha de frente no meu Instagram, desenvolvendo conteúdo, conversando com vocês, trazendo o que eu puder para alertar vocês de uma crise, do que é que está acontecendo no mercado financeiro. E, desse jeito, tentar escalar meu negócio.